damos início a um novo ano pastoral. Um ano pastoral marcado pelas celebrações do jubileu, 2025 anos do nascimento do Senhor. Alegramos-nos, mas ao mesmo tempo também dispomos-nos a pedir a sua misericórdia. Quero saudar todos aqueles que se encontram aqui nesta nossa catedral, os cornos, os padres, os seminaristas, todas as confrarias, os representantes das paróquias que quiseram estar, os representantes dos vários movimentos de apostolado, dos secretariados, enfim, de tantas instituições, da Caritas Diocesana, de tantas instituições que na nossa diocese são presença de Jesus Cristo morto e ressuscitado. Uma saudação também muito especial para quantos nos acompanham através do posto de Sr. Funchal, porque não puderam estar, porque estão doentes, enfim, por qualquer motivo que seja, sintam-se também presentes aqui nesta nossa catedral. A liturgia de hoje convida-nos a escolher entre a lógica de Deus e a lógica dos homens. A lógica dos homens, escolhemos-a sempre que praticamos o mal, sempre que pecamos. Por isso mesmo, no início desta celebração, queremos reconhecer que somos pecadores, pedir perdão ao Senhor, acolher a sua misericórdia. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso, que a vossa imagem, que eu quero.
Observemos como é a sua morte. Porque se
se o justo é filho de Deus, Deus o protegerá e o livrará das mãos dos seus adversários. Provemo-o com trajes e torturas, para conhecermos a sua mansidão e apreciarmos a sua paciência. Condenemo-o à morte infame, porque, segundo diz, alguém virá socorrê-lo. Palavra do Senhor. Thank you.
Naquele tempo, Jesus e os seus discípulos caminhavam através da Galileia, mas ele não queria que ninguém o soubesse, porque ensinava os discípulos, dizendo-lhes: o Filho do Homem vai ser entregue às mãos dos homens, e eles vão matá-lo. Mas ele, 3 dias depois de morto, ressuscitará. Os discípulos não compreendiam aquelas palavras e tinham medo de o interrogar. Quando chegaram a Cafarnaum e já estavam em casa, Jesus perguntou-lhes: que discutíeis no caminho? Eles ficaram calados, porque tinham discutido uns com os outros sobre qual deles era o melhor. Então Jesus sentou-se, chamou os 12 e disse-lhes: quem quiser ser o primeiro, será o último de todos e o servo de todos. E tomando uma criança, colocou-a no meio deles, abraçou-a e disse-lhes: quem receber uma destas crianças em meu nome, é a mim que recebe, e quem me receber, não me recebe a mim, mas àquele que me enviou. Palavra da salvação. Aproxime-se o que vai ser instituído no Ministério dos Apóstolos. Marcos da Fera Gonçalves Cabelo. Caros irmãos, a palavra de Deus que acabamos de estudar é particularmente exigente para cada um de nós, para toda a comunidade cristã. Na sequência do passado domingo, o Senhor Jesus coloca o seu mistério pascal de morte e ressurreição no centro da vida cristã. E depois de anunciar a sua paixão e a ressurreição, abraça uma criança, convidando os seus discípulos a viverem constantemente do dinamismo pascal e da radical atitude de serviço que ele faz nascer. A cruz que o Senhor nos convida a tomar é bem diferente de uma fatalidade que nos venha por acaso. Tem, sobretudo, a ver com a exigência da fé, com a exigência de sermos discípulos de Jesus. Afinal,
Pavel, Tiris, Manota. Dizia ele, a cruz não é uma adversidade ou um leve destino, mas é aquele sofrer que nos advém por causa dos nossos laços com Jesus Cristo. A cruz não é um sofrimento casual, é um sofrimento necessário. A cruz não é um sofrimento ligado à existência natural, mas ao ser cristão. Era esta a realidade que os doze, aquele embrião de igreja que Jesus criou, que escutava, seguia, que convivia com o próprio Senhor. Era esta a realidade que os doze não eram capazes de entender e viver. Porque ela ultrapassa e torna inúteis os critérios de felicidade que o mundo nos propõe atualmente. O sucesso, a vitória, a fama. Ao propor a cruz como centro da nossa vida, Jesus convida a mudarmos completamente as perspectivas. Ele faz-se servo, faz-se um com os mais frágeis, com aqueles que não têm direitos. Por isso, o critério da vida do discípulo, o nosso critério de vida, passa a ser a nossa identificação com a cruz de Jesus. No passado domingo, escutávamos Pedro, que depois de ter realizado a profissão de fé mais clara, concisa e exata acerca de Jesus, tu és o Cristo, se mostrava incapaz de aceitar ser Cristo, ser filho de Deus no seio da história, traz consigo necessariamente a cruz. Quer dizer, traz consigo não apenas um sofrimento causado pelas incompreensões do mundo, que em definitivo não é capaz de entender Deus pela loucura do seu amor, mas sobretudo o sofrimento causado pela realidade do pecador, com que Deus se quer identificar ao fazer-se homem e ao viver entre nós. Pecado individual e social, pecado que herdamos e pecado que obtemos. Pecado que, de uma forma ou de outra, sempre traz consigo e gera a morte. São as consequências trágicas do pecado que Jesus assume plenamente ao morrer como servo. Não obstante, pois, morra na cruz com a morte dos malditos, esmagado com o peso de todo o pecado humano e de todos os filhos. Se Pedro se mostrava incapaz de perceber este carinho e este critério, no trecho hoje proclamado, os outros discípulos não nos aparecem com melhor compreensão. Tem os que discutem entre si sobre quem seria o maior, o primeiro, o melhor. Para os corrigir, Jesus identifica-se com uma criança. Naquele tempo, um ser sem direitos no valor. Jesus identifica-se com o mais pequeno e identifica consigo o discípulo que se disponibiliza a viver desse modo como servo. Quem recebeu uma destas crianças em meu nome é a mim que recebe. E quem me recebeu não me recebe a mim, mas àquele que me enviou. Contudo, o Evangelho que escutamos, o anúncio realizado por Jesus, não era apenas anúncio de paixão e de cruz. Era também anúncio da ressurreição. O filho do homem vai ser entregue às mãos dos homens, que vão matá-lo, mas ele, 3 dias depois de morto, ressuscitará. E o evangelista comenta: os discípulos não compreendiam aquelas palavras. Não compreenderam naquele momento, nem as compreenderam na manhã de Páscoa, porque ainda não tinham a sabedoria da cruz, como diria São Paulo. Também nós, apesar de termos chocado a proclamação da vitória da vida sobre a morte, jamais atingiremos aquela compreensão, sem antes nos identificarmos vitalmente com a cruz. Ou seja, sem nos identificarmos com o abandono à vontade do Pai,
com o serviço aos irmãos até ao fim, com a entrega da própria vida. Apenas aquele que se deixa identificar com Jesus na cruz é capaz de olhar com esperança para a sua própria vida e para a vida do mundo. O ser humano sonha sempre um mundo melhor. Mas a esperança não é um desejo ou um sonho. É a certeza de uma vida, a vida eterna, que apenas Deus nos pode oferecer, porque consiste na própria vida divina. É por isso que pouco nos importa que a nós cristãos, discípulos de Jesus, nos tomem por fracos, tolos ou incapazes, só porque não vivemos de acordo com o mundo e com os seus critérios. Só porque propomos um caminho alternativo às riquezas, à fama, ao poder. Sim, queremos e dispomos a viver de um modo diferente. De um modo radicalmente diferente. Porque Deus nos dá a certeza da ressurreição, da vida eterna. E Deus não nos ilude, não é infiel. Sempre cumpre as suas promessas. Isso mesmo demonstrou ao ressuscitar Jesus. Aquele que rejeitava, aquele que crucificava, aquele que morreu e foi sepultado, esse mesmo ressuscitou. Morreu por nós, sofreu por nós a morte e ressuscitou por nós e para nós. É a sua vida da ressurreição que vivemos desde o momento do nosso batismo. E isso permite-nos viver de um modo novo. A Páscoa de Jesus imprime em nossos corações uma novidade radical que procuramos em cada dia viver sempre melhor. Por isso devemos tomar consciência que a esperança cristã não é apenas algo dirigido para um futuro que ainda não existe. A esperança cristã é algo para ser vivido e para transformar o presente, a história, a nossa vida concreta. Ao longo do ano pastoral de agora e desse ano, iremos celebrar com alegria jubilosa os 2025 anos do nascimento de Jesus. E nele somos convidados pelo Papa Francisco a transbordar de esperança. De esperança cristã, que de sonhos, promessas e ideais humanos já estamos a ser enganados. Ao longo do ano, nas muitas atividades propostas, não deixaremos de testemunhar a sabedoria da cruz, a única capaz de oferecer verdadeira esperança à humanidade. Este é um caminho que não queremos apenas percorrer individualmente, mas que nos propomos realizar também como Igreja Diocesana, povo que caminha nestas ilhas atlânticas. Os acontecimentos do mundo, em nossa casa ou em terras distantes, quase nos convidam a desesperar. Querem matar-nos a esperança. Mas nós cristãos não podemos deixar de anunciar a pessoa de Jesus, morto e ressuscitado. E com ele, a fonte de autêntica vida eterna, a verdadeira fonte da esperança. Carvalhos, hoje, a Igreja confia solenemente o Ministério da Comunidade. Que o serviço ao altar faça crescer em ti a disponibilidade para o serviço a todos e ao próprio Deus. Seja também tu um constante anunciador da esperança, aquela virtude que nos permite viver a cabeça, viver e ultrapassar, mesmo ao lado, todas as derrotas e sofrimentos. Porque em nós habita a certeza da ressurreição e da vida eterna.
pontos caríssimos, rogamos ao Senhor que se vive no ar da sua bênção neste seu servo, que ele escolheu para o ministério dos apóstolos, que fortaleça para desempenhar fielmente este ministério da sua igreja. Deus de infinita misericórdia, que por vosso Filho unigênito confiastes à vossa igreja o dom da vida, dignai-vos abençoar este nosso irmão, escolhido para o ministério dos apóstolos. Fazei que seja assim no serviço do altar, distribua fielmente aos seus irmãos o dom da vida e cresça cada vez mais na fé e na caridade, para a edificação da nossa igreja. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, convosco e que reina, na unidade do Espírito Santo, de todos os séculos dos séculos. Recebe neste vaso como pão para a celebração da Eucaristia e vindo de tal modo que possas servir dignamente a mesa do Senhor. Fazem acolher os que deles se aproximam
iluminados com a palavra do Evangelho, oremos, irmãos. Escutai, Senhor, a oração do vosso povo. Para que os responsáveis de nossos feitos sejam guiados não pelo desejo de mandar, mas pelo espírito de serviço, oremos, irmãos. Escutai, Senhor, a oração do vosso povo. Para que cessem os conflitos e as guerras, seja acolhida a sabedoria que vem do alto, e todos acolham os frutos da justiça, oremos, irmãos. Para que Deus, dentro do nosso alma, os seus fiéis, mostre aos homens a luz do Evangelho e a todos purifique o coração, oremos, irmãos. Escutai, Senhor, a oração do vosso povo. Pelo acólito acabado de instituir, para que ajude os bispos e diáconos no desempenho das suas funções na liturgia, oremos, irmãos. Escutai, Senhor, a oração do vosso povo. Para que a nossa comunidade cristã sinta os problemas de todos e se preocupe sobretudo com os mais pobres, oremos, irmãos. Escutai, Senhor, a oração do vosso povo. Deus eterno, meu Deus, muito bem, colhei as vossas súplicas, e a exemplo do vosso Filho, tornai-nos vossos servidores na terra, para depois vivermos convosco no céu. Por Cristo, nosso Senhor. Amém.
receba estes santos mistérios os bens em que ele fé. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice. De novo vos deu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bem, isto é o cálice do meu sangue. O sangue da nova e eterna aliança será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Senhor, é vossa glória.
que nos admitistes à vossa presença para nos servirem nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos, participando do povo e santo de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo, num só povo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo Nuno e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição, de todos aqueles que a vossa misericórdia partiram deste mundo, admitidos da luz da vossa presença. Tenha misericórdia de nós, Senhor, e dá-nos a graça de participarmos da vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, bem-aventurado apóstolo, criado menor, todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram a vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, ó Cristo, Mãe Cristo, a vós, Deus Pai, Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos.
Oremos. Sustentai, Senhor, com o auxílio da vossa graça, aqueles que alimentais nos sagrados mistérios, para que os frutos de salvação que recebemos neste sacramento se manifestem em toda a nossa vida. Por Cristo, nosso Senhor. Amém. Quero renovar meus agradecimentos a todos que estiveram aqui presentes e nos acompanharam, mas quero de uma forma muito particular agradecer àquelas paróquias e àquelas comunidades de que são originários os nossos seminaristas, aqueles que estão aqui na Madeira, aqueles que estão no Montenegro. De uma forma muito particular, um agradecimento à família do Marcos, que o acompanhou também neste passo importante do seu caminhar e da sua resposta ao chamamento do Senhor. Que o Senhor nos dê mais, melhores, sempre melhores, profissões sacerdotais, missionárias e religiosas. Este ano seja verdadeiramente um ano de jubilar, um ano de graça. Senhor, esteja convosco. Deus Todo-Poderoso vos abençoe com a sua misericórdia e ilumine a vossa inteligência com a sabedoria da salvação. Amém. Deus faça crescer em vossas almas o espírito de fé e vos torne perseverantes na prática das boas obras. Amém. A luz do Senhor dirija os vossos passos e vos oriente nos caminhos da caridade e da paz. Amém. A bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre vós, convosco permaneça para sempre. Amém. E em paz, o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.